Oi, eu sou o Goku. E se você está curtindo o canal do Trevor, eu queria pedir para você deixar o seu like e se inscrever agora! Ou você vai tomar um Kamehameha! Vamos, Whis! Vamos embora! Acho que ele está cansadinho. Dragon Ball Super, versão brasileira. No último episódio de Dragon Ball Super, Bills foi até Zeno-sama, que estava chamando ele. Conheceu também o pai de Whis, que é o pai de todos os anjos de todos os universos da Shinkan. Pensando que o seu poder era fraco, enfrentou-lhe e descobriu que o poder dele vai além da imaginação. O que será que Zeno-sama quer com Bills? Vamos ver agora. Uma fusão inesperada, Bill e Whis, o ser mais poderoso do universo 7. Zeno-sama! Zeno-sama! Me desculpa qualquer coisa, tá? Tá bom, mas você pode brincar comigo, né? Sim, eu consigo. Peraí, cadê o Daishinkan? Eu falei pra ele lá falar com os outros deuses, né? Eles vão até vir aqui depois brincar comigo, mas eu prefiro você, né? Eu acho que você pode brincar comigo, né? Sim, eu posso brincar com você, Zeno-sama. Tá, mas deixa eu... Você sabe onde tá o Whis? O meu anjo? Bom, eu tô sentindo que ele está por aqui. Você pode ver ali atrás, né? Obrigado, Zen. Daqui a pouco eu já volto, já venho brincar com você, tá? Cadê o Whis? Ah, você tá aí em cima? Bills! Nossa! Então você está falando com o Zeno-sama, é? Que coisa! Então parece que você teve coragem de falar com o senhor Zeno-sama? Sim, tá. Tudo bem, Whis. Onde é que você tava? Você conseguiu falar com o Goku pra vir para o planeta, é? Pra treinar junto com o Vegeta? Sim, Bills, eu consegui. Tá. Muito bem, vamos lá falar com o senhor Zeno-sama? Vamos, Whis. Tá. Mais uma coisa. Você pegou a comida gostosa de lá sem mim, né? Por isso você foi. Ah, desculpa, Bills. Eu não resisti. Tava muito gostoso. Tá, vamos lá, vamos. Vamos de uma vez. Ver o que ele quer. Zeno-sama, qual que é a missão que a gente tem que fazer? Quer dizer, qual que é a brincadeira? Você acha que isso é missão? Você acha que é incômodo, é? Não, desculpa, Zeno. Não, eu estou lisonjeado em fazer essa brincadeira com você. Tá bom, né? Então, o negócio é o seguinte. Eu e o Whis vai começar se escondendo, né? Aí você vai na parede ali e conta por 10 segundos, né? Sem ver nada. Aí o negócio é o seguinte. Você tem que achar a gente e se você achar, você ganha, né? Quer dizer que... A gente vai brincar de esconde-esconde? Eu que inventei essa brincadeira, Zeno! Tá bom, desculpa. Me desculpa, senhor Zeno. É Zeno é o nome da brincadeira. Tá bom. Vai lá pra parede, Bills. Tá bom, desculpa. Ai, que brincadeira maravilhosa. Ai, eu vou contar, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontos ou não, aí vou eu, hein? Ai, meu Deus do céu. Onde é que esse cara tá? Se ele é o Zeno-sama, ele deve saber esconderijos perfeitos onde nenhum humano sabe fazer. Tipo outra dimensão, outro plano terrestre. Esse Zeno-sama deve ser impressionante na brincadeira. Eu acho que... Ele tá zoando com a minha cara, né? Eu acho que sim. Ele nunca vai me achar aqui. Eu tô te vendo aí dentro do mato, Zeno. O quê? Você tá trapaceando, né? Você tá trapaceando, eu tenho certeza disso. Não é impossível, ninguém nunca me encontrou aqui, né? Eu acho que eu vou apagar você, eu acho. Não, Zeno-sama. Me desculpa, Zeno. Eu não faço mais isso. Eu acho que eu vou te apagar, né?
Whis, volta aqui, Whis. Cadê o Whis? Whis, vem até mim. Bills, vem cá, vamos conversar um pouquinho. Vem pra cá, eu esqueci de falar uma coisa pra você. Zeno, vê ali rapidão as plantinhas ali, ó. Vê como são bonitinhas. Tá bom, eu vou lá ver. Já vamos brincar de novo, hein? Espero que eu ganhe. Bills, o que você está fazendo? Se eu não deixar ele ganhar, ele vai pode sumir com o universo, Bills. Deixa ele ganhar, deixa ele feliz. Não pode achar ele. Se você achar ele no cantinho, finge que você não viu nada, entendeu? Ah, então quer dizer que ele não sabe fazer essas coisas? Eu pensei que ele era um ser impressionante. Bills, ele é só um garotinho, Bills. Entenda, para ele ser um deus, ele precisa ter essa inocência. Se ele não tiver inocência, ele acaba tirando o poder de grande superior, entendeu, Bills? Ah, entendi, ok. Tá, vamos lá pra cima de novo. Zeno, vamos lá pra cima. Você tá pronto pra brincar, é? Agora você nunca vai me achar e nada de trapacear, senão eu vou destruir seu universo. Desculpa, senhor Zeno-sama. Me desculpa. Vamos lá pra cima de novo, vamos. Eu acho que você tava trapaceando, não pode, hein? Eu não vou trapacear, eu juro. Desculpa, Zeno-sama. Tá bom, eu vou desculpar. Se você jogar certo, eu te dou uma bolinha bem docinha depois, que nem do que eu dou pro Dashinkan. Tá bom. Ok, tá, eu vou contar de novo, pode se esconder, vai. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Prontos ou não, aí vou eu. E agora eu tenho que fingir que eu não tô vendo ele. Eu pensando que ele ia se esconder em outra dimensão, outra coisa. Esse cara é uma piada, hein? Pra quem não tem escutado. Ai, meu Deus, eu já vi ele. Eu não vou fazer nada, hein? O que é isso? Ah, o que é isso? O que é essa energia maligna? O que é isso, essa energia maligna? Ficou todo escuro do nada. O que está acontecendo? Nem vocês conseguem me derrotar. Que? Onde é que tá? O que é isso? Whis! Vem pra cá! Whis! Bills, o que é isso? O que está acontecendo? Bills, estou chegando, Bills. Whis, cadê você? Bills, o que está acontecendo? Tudo ficou com uma energia maligna. Não sei, alguma coisa... Peraí. Zeno-sama! Zeno! Zeno-sama! Ele não responde. O que aconteceu? Bills, isso é pior do que eu imaginava. Essa voz, eu reconheci de algum lugar. Eu acho que é aquele problema de antes, Bills. O tempo está sendo mudado. A gente devia ter se preocupado com isso. O Tok-Tok estava sendo congelado. Isso é poder do demônio do tempo. Quer dizer que ele está de novo, ó, Diva. Ah, vamos fazer o seguinte, então. Ah, eu não sei. Ele é mais forte que você se ele conseguiu paralisar. O senhor Zeno-sama, ele é forte, né? Sim, Bills. Ele pode ter esse poder se ele conseguiu comer o ovo do Tok-Tok. Talvez ele tenha ficado mais poderoso que o próprio Zeno-sama. O quê? Então ele tem a existência mais poderosa que ele? Ah, isso é coisa pior do que eu imaginava. Bills, eu tenho uma ideia pra gente derrotar ele. Mas você tem que aceitar a ideia, entendeu? Bom, existe uma maneira da gente derrotar esse cara. Bom, existe o anjo e o deus da destruição por um motivo. Se existe um problema muito grave do universo, se um anjo e um deus da destruição se unir, eles podem ser muito poderosos. Por causa que a impureza e a pureza se juntam como o Yin e Yang, entendeu, Bills? Ah, eu entendi! Tá, mas o que você quer dizer com isso? Quer dizer que eu e você pode se fundir. Quer dizer que você quer fundir comigo? Sim, Bills, é o último recurso que a gente tem que fazer, não pode... Mas, por favor, não conte pra ninguém, é sério. Tá bom, então vamos fazer o seguinte, vai!
Não conta pro Goku nem o Vegeta isso. Ok, Bills, vamos lá. Encosta nas minhas costas e eu vou fazer a mágica, tá? Tá bom, vamos lá. Fusão!